ladies, remember, don't you let nobody join you around with that medal of China. Turn you around, don't you turn you around. Turn you around, don't you turn you around. Olá, convido você a pensarmos juntos por alguns minutos sobre um tema que tem a ver com todos nós, na verdade, desde o momento em que nós chegamos ao mundo, logo após o nosso nascimento, todos nós imitamos as pessoas ao nosso redor, aprendemos uns com os outros. Um pequeno bebê logo vai imitar o seu pai, a sua mãe, as pessoas, vai aprender a pegar um garfo, uma colher, uma mamadeira, vai aprender, quem sabe, a pegar um brinquedo, a chutar uma bola. E assim nós vamos indo no decorrer da nossa infância, juventude e até mesmo na nossa fase adulta de vida, nós imitamos muito do que nós vemos em outras pessoas. Perguntaria a você que nos assiste: você acha que é bom, que é saudável imitarmos? O que será que nós deveríamos imitar em outras pessoas? Muito se fala da necessidade que o jovem tem, e por que não também a criança e até mesmo o adulto, de termos bons modelos, exemplos bons de pessoas a quem nós podemos imitar. Já li pessoas, escritores, pessoas que têm observado e têm dito que o nosso jovem hoje está carente de bons modelos, pessoas que podem seguir. Nós temos na Palavra de Deus, na Sagrada Escritura, muitos convites, e um deles feito por um homem chamado Paulo, que foi um pregador, evangelista, e ele, numa de suas cartas, na carta aos Filipenses, capítulo 3, ele diz às pessoas: sede meus imitadores, ou continuem a ser meus imitadores. Numa outra carta, esse mesmo apóstolo Paulo, na carta aos Coríntios, ele disse no capítulo 11: sede meus imitadores, assim como eu sou imitador de Cristo. Paulo, de fato, faz duas coisas. Em primeiro lugar, ele tem aquele a quem ele imita. Paulo procura imitar a Cristo, o seu Senhor, o seu modelo de vida, aquele em quem ele quer se espelhar. Em segundo lugar, Paulo também, na sua humanidade, na sua fraqueza, também com seus erros e problemas, ele se dispõe a ser um modelo, um exemplo para outras pessoas. Talvez hoje nós também, como adultos, precisamos assumir essa responsabilidade, grande é verdade, mas de procurarmos ser um exemplo para outras pessoas, especialmente os mais jovens.
imitar a Cristo deveria ser o alvo de todos nós. Imitá-lo no seu jeito de pensar, de falar, de agir, de tratar as pessoas. Esse Paulo também disse: tende em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. Querido amigo, amiga, será possível tentarmos imitar a Cristo? Certamente é possível, e esse é o desejo do próprio Cristo, é aquilo que a palavra de Deus nos convida a fazermos. A partir da nossa fragilidade, dos nossos problemas humanos, nós temos aquele que é o exemplo para a nossa vida, que é Cristo Jesus. E que bom que esse Cristo nos ensina a buscarmos praticar a misericórdia, a praticarmos a justiça, a sermos pessoas mais bondosas, acolhedoras. Esse é o Cristo que nós queremos imitar também em nosso dia a dia. Convido você a renovar esse desejo, esse compromisso, por que não dizer, de ser alguém que procura imitar a Cristo. E assim, quem sabe, podemos nós também, dentro da nossa limitação, sermos um bom exemplo para que outros imitem o nosso desejo de sermos pessoas justas, amorosas, pessoas que procuram seguir os caminhos de Cristo. Que Deus te abençoe e que Deus te capacite e te ajude para que sejas um bom exemplo na tua vida para muitas outras pessoas. Que assim a paz, o amor e a graça de Jesus esteja com todos nós. Amém.